feita, a gente fez a promessa, né? Essa capela é uma promessa que eu fiz. Eu precisava assim que... Eu precisava que o Divino me iluminasse uma coisa aqui na minha casa para mim tomar uma decisão. Daí pedi para ele que se ele pudesse me ajudar, como ele pode, né? Pedi para ele se ele pudesse clarear alguma coisa que a gente pudesse ou ficar aqui ou vender, o que fosse a melhor opção. Eu, se fosse ficar aqui, eu ia fazer uma capelinha para o Divino. Então é uma promessa que eu estou cumprindo de ter a missa hoje, né? Ainda falta alguma coisa, mas é hoje que a gente precisava de... O padre podia estar fazendo a missa, então ainda ficou uns detalhinhos para a gente estar fazendo na capela. Mas e aí, clareou? Olha, o que eu pedi para o Divino, ele não deu o que eu pedi. Não sei se ele deu o que eu mereço, mas deu muito mais. Muito mais. Para mim, hoje a gente está agradecendo, mas o que eu pedi para ele, ele deu muito mais para mim. Pela época que eu estava passando para a dificuldade que eu precisava de uma luz do Espírito Santo, ele me deu a luz, mas para mim foi imenso. Se eu tivesse pedido um dom para ele, no caso de que ele tem 7 dons, então daí ele deu muito mais do que eu precisava, entendeu? Em todas as formas. E o que vai ter hoje aqui, Robertinho? Além que vai ser inaugurar a capela, vai inaugurar o ranchinho, né? É, tem o ranchinho que há quase um ano, quase 2 anos começado. E hoje a gente vai estar mostrando o que a gente pretendia fazer com o sapé, né, Chico? Quando você esteve lá junto com o mutirão, né? Então hoje a gente está mostrando, ele é bem rústico, é bem roça mesmo. Por que pau a pique? É porque também sempre eu falo para o pessoal, é coisa que a gente veio de família, que viveu no pau a pique. Então eu queria muito que fosse para me mostrar para filho e amigos que... como que se faz um pau a pique, e como nessa forma fica para os mais novos, tá vendo, né? Tá certo. Mas hoje vai ter também uma procissão que você falou do mastro. Vamos trazer o mastro ali, né? O mastro de lado. A gente vai estar trazendo o mastro e vai colocar os santos que tem também. Tem 2 oratórios do lado da capela, né? Uhum. São Benedito e Nossa Senhora Aparecida que vai estar vindo. E vão estar ficando aqui na capela. E esse mastro tem história, não? Ou já era daqui? Como que era? Esse mastro, eu falo a verdade pra você, é o mastro que foi da festa divina no ano passado em Lagoinha. Ah, é? Meu padre tirou e ele acabou dando ele pra mim. Aham. Uhum. Que já foi utilizado da festa divina de Lagoinha. Então a gente vai fazer a procissão, o pessoal vai ter... A gente vai estar fazendo a missa sertaneja hoje. Uhum. Ah, é, tem a missa sertaneja, missa sertaneja, né? Os amigos lá de Lagoinha vão chegar. Tá certo. E depois talvez vai ter uma roda de viola? Vai ter. E a gente tem o presépio, né? Eu não sei se você já acabou vendo. Eu vi de passagem ali. Hoje é dia 4 de fevereiro, a gente já tem que ter demanchado. Que a gente, por costume, tradição, termina o presépio dia 2 de fevereiro. Ah, dia 2? É? É. Que é o dia... Eu não sei como se fala na igreja, mas a gente considera esse dia de Nossa Senhora das Candeias. Ah, tá. Então daí já encerra os presépios. Mas eu quis deixar ali hoje, 2 dias a mais... Que a gente vai fazer uma apresentação do Folia de Reis nele hoje. Ah, vai ter também. Vai. A gente vai fazer uma parte de uma toada Folia do Divino, uhum, né? Que comemorando hoje o Divino. Tem bastante coisa. Tem bastante coisinha, né? Agora eu também quero ver se você conversa um pouquinho da sua vida. Se você arrumou um tempinho pra falar um pouquinho da sua vida. Vai lá. Pra explicar quem é o Robertinho. Tá bom? Aí. Sossegado. Legal, isso aí. Isso. Legal você fechar. Sabe seu nome completo, como que é? Meu nome é José Roberto Landi. Nascido onde, Robertinho? Aqui mesmo no bairro Ponte Nova. Município de? Lagoinha. Lagoinha. É. A data que você nasceu? 23/4/72. Ô Roberto, conta um pouquinho como que era o lugar que você nasceu, que você cresceu. Não tinha energia, né? A gente era na lamparina. A mãe fazia tudo, mesmo fogão de lenha, não tinha geladeira. Bem cá, depois, no,
Mas pro final daí já chegou a energia, ele já tinha mais conforto. Ô Roberto, e na roça costumam as crianças começar a ajudar cedo, né? Foi assim com você também? Hoje não, né, Francisco? Mas... Não, mas eu quero saber de você. Não tô falando de hoje, não. Porque a gente já fala que é verdade, mas antigamente, né? Pegava 6, 7 anos, né? 6, 7 anos. E você, quando que você começou? A gente não sei, parece que já nasceu de sangue, já pra gostar de trabalhar, né? Eu fui um dos mais, não sou assim mais trabalhador, mas que gostou mais de ficar na roça. Os outros foi crescendo, estudando, casando e saiu. Mas eu fiquei com o pai, assim, desde 7 anos por aí. A gente ia na escola, primeiro era começar com 7 anos para a escola. 7, 8 anos. Mas eu ia na escola, o pai tinha um outro sítio. E a gente, da escola mesmo, a gente ficava até na hora do almoço, daí depois do almoço ia para a roça. Ficava até a noite com o pai na roça. Os dias que não tinha aula, sábado, a gente saía trabalhar com o pai, para não deixar a escola. Mas daí eu estudei até uns 12 anos. 13 anos, daí não voltei mais. Não voltou mais pra escola? Foi não. Mas não voltou porque você não quis ou porque o pai chamou? Não, o pai queria que estudasse. O pai queria que estudasse, eu sei que... Não quis mais não. Cara... Daí também, que hoje é diferente, mas também não obrigava assim muito pra ir também, né? Uhum. É, do opção, ou ia estudar ou tinha que trabalhar. Agora você vai trabalhar direto o dia inteiro? Ah, falei, não, pode largar com o boi. O pai mexia muito com boi de arado, eu gostava muito de mexer. Daí é onde que comecei. Fiz muito, já servi de boi de arada, né, de araterra, carrear. Mas daí foi aonde que a gente começou mais pro lado de trabalhar e não estudou muito. Uhum. Mas não faz muita falta, a gente trabalhando também dá para ir, né? Judia mais a gente, né? Pelo estudo, a pessoa tem um serviço melhor. Mas eu comecei a trabalhar mesmo 6 anos, 7 anos já começava. Esse aí era o costume da região aqui mesmo, né? Tinha uns que o pai obrigava mesmo, judiava até de criança no serviço, né? Mas o pai não. E agora, o básico aqui em casa também a gente ajudava, né? Porque isso aí, trabalhava na roça. O pai também plantava, mas também tinha os amigos dele aqui do bairro e de outro lugar que plantava. Então eles tinham uma troca de do serviço, entendeu? O dia que o pai ia plantar, ia lá, 15, 20 homens pro pai. Daí depois tinha que voltar os dias pra pessoa. Então eu trocava o seu dia, não precisava de dinheiro, entendeu? Não tinha pagamento, a maioria não tinha pagamento, era mais na trocada do serviço. E você lembra o primeiro serviço que você fez, foi ajudar o pai, não? Ah, era carpi, né? Carpi não. A enxada era pequena ou já era de adulto? Tinha que ser pequena. Tinha que ser pequena, né? Tinha que ser pequena porque já era tudo meio de acordo, né, pai? Já... Os cabos da enxada, o pai já fazia pra gente ser assim, livianinho, de madeira liviana. E o guatambu era um pouquinho pesado. Mas o do pai era... Já cortava assim uma madeirinha bem liviana. A madeira chamava reticu. Reticu? É. É uma fruta quase igual a fruta do conde. Já sei. Você viu? Eu sei não como é. Não é trata ela de reticu, não sei o que é. Ela é menorzinha um pouco, né? Ela é menorzinha, é. Mas é igual, né? É igual. Ah, eu acho que assim, lá eu já escutei falar articum também, articum, acho Araticum, que é a mesma. É. Vocês falavam reticum. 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 É. É a mesma, é. É porque mesma. A da bem retinha e leviano. Livianinho. Eu sei qual que é. Daí comprava o enxadinho da menor, né? Uhum. Eles tinham assim, a medida que eles falavam, livre meia era menor. E daí duas livres, 12,5 já enxada bem grande. Mas daí a gente cresceu nessa onda de fazer plantação. Plantei bastante. Daí depois que o pai faleceu, eu não plantei mais. E, mas o seu pai tinha gado de leite, de corte, não? O pai mexia isso com leitinho básico, entendeu, Francisco? Tipo, menos que 80 litros, é o que ele criou nós. Básico. É. Ele... Mas então ele entregava, porque 80 litros ninguém dá conta. Ele entregava pra cooperativa. Cooperativa. É, cooperativa. Ele levantava de manhã, entregava, tirava o leite bem cedo. E da mangueira mesmo, já ia para a roça. Mas ele tirava o leite? E ele tirava. Mas eu, dos irmãos seus, ninguém ajudava, não? Não, porque daí duas é mulher, que é mais velha que eu, né? E eu sou o terceiro, sou dos homens, sou eu e outra, né? Eu sou mais velho que ele. Tá. Não, ele não... Ele mesmo tirava. Ele mesmo tirava? Tirava. Claro que era na mão, né? No braço. Ah, manual. Manual. Manual, vaquinha, tudo assim... Não, de luxo, entendeu? Ah. Tirava uma vez soja, soltava o gado e depois... de manhã vem de novo.
Apartar o bezerro de tarde? Tipo 11 horas, não, meio-dia, uma hora, apartar o bezerro. Apartar o bezerro. E a mãe não fazia queijo? A mãe não fazia. Não. Assim, sabe fazer, que nem ela ensinou eu o requeijão também. Mas a mãe cozinhava muito pra camarada. Ah, ela cozinhava muito pros camaradas. Cozinhava, tinha que levar. Nem era tudo pequeno. E era lugar longe pra vocês, pra levar o almoço que o pai plantava. Daqui onde que o pai plantava, dava mais ou menos pra levar as vasilhas de comida. Dava mais do que quase 3 quilômetros. E quem levava? A mãe não é pequena. E mas vocês iam a pé? Tudo a pé? Tudo a pé. Um morro do caramba subia e criança arrastando em bornaga, não aguentava. E vocês tinham sapato, não? Ah, assim, que nem eu vejo comentário do pessoal aqui na roça que com 15 anos a gente não tinha colocado o primeiro sapato. Não, daí a gente já tinha, nem que fosse bem básico mesmo, assim, bem simples mesmo, mas o pai sempre deixou de, não deixou de ter alguma coisinha. Certo. Mas a chinela de dedo e descalço mesmo, porque aqui a gente roça, né? Aham. Uhum. E você ajudava a mãe também, não? Ah, a mãe era meio difícil. Porque já tinha as irmãs mais velhas, né? Que faziam essa parte, né? Eles já ajudavam a mãe. E vocês comiam o que, Roberto? Queria que você lembrasse qual que era o café da manhã, o almoço e a janta. O que que era? E a merenda também, o lanche? Então, era café com farinha. De manhã cedo. Café com leite e farinha é o básico. Que você toma até hoje, né? Até hoje. É. E a mãe nunca deixou de fazer uma misturinha, né? Um sonho, uma coisinha assim, mais rápida. Era um sonho, batata doce pro café. E aqui, pronto, a batata doce pro café, pro almoço, né? Você faz ela doce e salgada. Mandioca, você faz bolo, faz tudo. A mãe sempre, sempre, toda a vida deixou uma mistura pra nós. Como era o assim, pro almoço, um ovo, o pai matava bastante assim, porco sempre pra vender no mercado. Então já deixava um inteiro pra nós também, já ia. Era frango caipira e ovo e frango, a mistura fácil aqui na roça. E porco, né? Frango caipira, o ovo e o porco, no caso. Mas era carne de lata que vocês faziam, não? Carne de lata. E botava no fumeiro também? Tá, ponhava. Ponhava. Peixinho no fumeiro, lavava as barrigadas, colocava tripa no fumeiro. Uhum. Você chegou a ouvir falar? Sim, já vi. Tripa assada. Já comi. Já. Ah, por exemplo, se virava. É, a mãe toda a vida teve horta, assim, entendeu? Uhum. Nunca deixou de ter a horta dela. Na horta ela mexia com remédio assim, de mato. Tinha uhum. também básico, bastante remédio de mato que a mãe mexia. Comer era esses básicos. O café era fritura de mandioca, batata, isso aí. Nunca a mãe deixou de chuchu, essas coisas de roça, tudo que é o básico do que tinha na roça. Nunca faltou. O pai e a mãe não deixava faltar nada. E assim, quando eu ficava doente, assim, tipo uma gripe, um cortava uma perna, a cobra picava, o que que fazia, você lembra? Ah, assim, de resfriar, essas coisas, sempre a mãe tinha os seus remédios na horta, né, fazia chá, era lá se colocasse um comprimido para ajudar, né, mas já tentava segurar na roça o que tinha, né, remédio, mato. Você lembra alguns nomes dos remédios que ela usava, não? A mãe, ah, lembro, a mãe já aprendeu muito, a minha avó, conheci muita erva, entendeu? Para todo tipo de coisa, minha avó conhecia remédio de mato. Então, daí a mãe sempre, se para o remédio de tosse, as coisas, a mãe já, ainda faz para nós o xarope, ainda usa até hoje. Xarope do que é? Ah, pega bastante coisa, poaio, poejo, flor de mamão, cambará, esse cambará preto. Um fala, como é que é o negócio? Eu nem chamo. Caça-peixe. É, caça-peixe. É o mesmo, né? É o mesmo, coloca bastante coisa no. Guaco, usa guaco? Guaco. Favacão, não. Favacão também. É. Então isso é para remédio de tosse, que a mãe. Sim. Né? E aqui na roça um aprende com o outro, entendeu? Uhum. Um sabe de uma novidade, outro sabe de outro e vai juntando. Uhum. E tinha benzedor? Você lembra de benzedor ou não? Tinha. Quer que você ache ali? Não, não precisa. Tinha benzedor sempre. Tinha benzedor. Tinha uns pessoal assim que faziam muita oração também em São Francisco. Aquele aguentinha tarde, Dona Dita, me lembro dela. A gente precisou muito dela, também ajudou muito. Você aprendeu alguma oração com eles, não? Ah, não. Do jeito que eles faziam, já era o dom da pessoa, Francisco. Uhum. Não tem como aprender, né? Uhum. Isso aí é meio inexplicável. Acho que um dom. Mas ninguém passou pra você, nem você pegou, né? Não, eu cantei folia assim bastante tempo com pessoas de idade também, mestre de folia. Fazia benzimento de cobreiro, fazia de corte de sangue, a pessoa ia fazendo oração, parava.
tinha um senhor com benzina de coluna. O mais básico, você é benzer bicha, criança que está com problema de bicha. Ar. Tirava, minha avó tirava ar. Ar. Eles falavam ar estupor, né? Estupor. É. Uhum. Eles falavam, tirava também. Você conhece algum benzedor hoje aqui? Tem ainda não? Mas, falam aí, mas parece que não está resolvendo muito. Parece que o jeito que é antigamente, não sei, estão falando para mim. E você usa algum daqueles remédios antigos, não? Ainda hoje, por exemplo, você tem assim uma erva cidreira, um hortelã? Ah, tenho. Isso aí você tem? Tenho. Erva cidreira tem, não deixa faltar, né? Uhum. É, a gente que é meio relaxado, mas que o remédio de mato funciona, velho. Você vê, o remédio de farmácia geralmente tem origem de um... Carga do remédio, né? Ele tem origem de um... Que nem um... Um mel e agrião, isso aí existe, né? Quem não conhece mel e agrião, né? Uhum. Então essas coisas existem. Uhum. Tá certo. Ô Roberto, a sua família era de gente que participava de folia, né? E era de músico, né? Olha, o pai gostava muito. Ele era mais... O pai ainda tem um livro que ele... Sabe? Viu falar capelão? Uhum. Os pessoal que já tinha um pessoal certo que rezava. Eu hoje fosse um ministro, eu não sei, mais ou menos assim, aqui tem muita reza de presépio, tinha reza para defunto, né, passar a noite com o defunto rezando, já tinha uns cânticos próprios, o meu pai era de Cezuma. Então você viu muito isso? Ah, nossa, meu pai era, minha avó era, assim, que daí era mulher, né, a minha avó era lavadeira de defunto, então morreu no bairro, não ia para esse negócio de fazer autópsia, não tinha nada. Morreu, acabou. Minha avó era, depois meu pai ficou também, assim, no caso, que daí era quando era homem. Assisti, sabe, a pessoa vinha falar assim, ô Zé, vamos lá que tem um fulano ruim, meu pai tá nas últimas lá, daí tem que ficar lá perto pra segurar a vela na hora que tava morrendo, sabe, meu pai era desses homens assim, era capelão, de músico mesmo, meu pai dançava só Moçambique. Ah, Moçambique. Moçambique. Uhum. Aí dançou muito, sabe. E você acha que você herdou dele isso? Ah, vem, né, Francisco, que essas coisas assim, diz lá na língua moderna, genética, daí vem. E eu ainda faço bem coisa que o pai fazia, mas daí o meu irmão gosta também, mas daí já não apegou com isso. Mas o que você faz que o seu pai fazia? Isso é interessante. O Moçambique, o pai dançava Moçambique, né, o Moçambique ainda dança. Uhum. Mas daí eu ainda comecei a acompanhar uns amigos do pai, pessoa mais de idade, mestre de folia aí que tinha antigamente, folia divina, né? Eu fui aprendendo folia divina, folia de reis, também com um amigo do meu pai. Com um amigo dele. Com um amigo do pai. Tá. Meus avós, um era de um lado, assim, gostava muito de cana verde, avô paterno. É mutirão. E... Mutirão, você fala, é o Brão. O Brão. Um dos vô, daí eu vou materno, então ele já era um pouquinho mais, ele forgava, ele já era forgazão de modo viola, catira, então ele fazia as letras, ele mesmo tinha as letrinhas, tudo simprão, né? Já tocava uma viola, e assim, já capelão também. E você, quando que você começou a se interessar por instrumento e cantar e participar no Moçambique do pai, como é que 12 foi? Anos de idade. 12 anos. O pai chamou ou você que entrou? A gente gostava, não tinha outra atração naquela época, né? Ou era jogar bola, que eu já falei um dia pra você, ou era sair nessas rezas, que tinha muita reza no bairro, e tudo se chamava o Moçambique. O Moçambique vai dançar lá hoje na casa do compadre, não sei de quem, vai ter reza de presépio, aniversário, era batizado, casamento, tudo Moçambique tinha. Entendeu? Então era diversão sua, fim de semana? Ah, era. E era só fim de semana? Ah, não, só... Não, a vez tinha alguma coisa de semana. À noite. Porque o pessoal trabalhava assim, por conta própria, sabe? Então, de tarde, o pessoal se juntava, a vez indo. Ah, a vez na bem tarde. Bem lá atrás, né, Francisco? Bem lá atrás. Daí eu a lembro, mas já não dançava. Nessa época, não dançava ainda. Uhum. Mas lembro, assim. E a viola? Porque você toca viola, né? Como é que foi a sua aprendizagem? Eu gosto. Eu falo pra turma, gosto mais do que sei. Não sei muito, mas gosto. Não, mas eu já escutei e eu sei que você sabe bem. Então... Ah, quando comecei... Como é que foi a primeira viola? Quando é que você quis ter uma viola? Então, sempre eu achava interessante, gostava, né? Daí o meu avô, eu fui estudar em Lagoinha lá uma época. Daí eu tinha um senhorzinho lá, bom, mas bom pra arregaçar, entendeu? Você tinha uns 10 anos mais ou menos, é? Ah, tinha uns 11 anos. 11 anos. 10 pra 11.
Daí o meu avô falou com ele, o homem, o senhorzinho bem de idade, ele falou, não, pode trazer ele, vamos ver se dá certo. Eu comecei no cavaquinho. O cavaquinho, que é menorzinho. Cavaquinho, daí o pai comprou um violão, daí fui. E aí depois você foi sozinho, não? Ou teve, nunca tinha... tive aula. Não, mas nem com esse senhorzinho, não era aula? Ah, não, comecei sim, acho que umas 4 aulinhas com o homem lá, o velhinho morreu. Aí o resto foi você, então. É, daí catando, né? Você pega um pouco aqui, um pouco ali, alguém conta. É, é assim que aprendo aqui na roça, num professor mesmo, assim. De, sabe, de aprender partitura, essas coisas. Não tem, aqui não tem acesso, não. Tá certo. Ô Roberto, você já trabalhou na cidade ou sua vida foi sempre na roça? Sempre na roça. Sempre, sempre, sempre. Hoje eu tô mais... Agora que você... É. Mas de um dia pra cá mesmo que você acompanhou aquele trabalho que a gente fez, mas toda a vida foi roça. Toda a vida foi roça. Plantar, tirar leite, mexer com boi, amansar cavalo, essa vida. E arar também, né? Arar de boi, né? Mas isso. Você amansar boi também, não? Isso, já amansava no arado, né? Amansava no arado já, amansava era ali que já aprendia lá, né? É, o boizinho já ia começar o beabá dele lá no arado. Então, se algum dia você for trabalhar com isso, ou você for amansar algum boi, chama eu pra mostrar isso aí. Chama. Porque tem tudo isso aí, é uma tradição, né? Tradição e outra, tem que ter profissão, né, Francisco? Porque o negócio eu não posso falar que é difícil, mas ele não corre risco. Pensa bem pra você ver, você vai querer ensinar gente, já é difícil. Agora, você ensinar criação, assim, no caso do boi, aprender a trabalhar. E toda vez a gente começou a mexer com boi, mas já é boi grande, boi é 16, 18 arrobas, vez chegava pra gente amansar. Uhum. E você vai ter que chegar nele pela primeira vez, que ele nunca viu, sem ser uma cordinha mínima com ele, você vai colocar ele aí numa canga, que você corre risco, machuca. É. Eu tenho ensinado de chifrado no braço. Tem a ciência, né? E então, pra agenda gostava muito de mexer. Tá certo. Aquele arado que tem em frente à sua casa, você usou? Você chegou a usar ele? Muito. Aquele lá então. Hoje ele tá o cavaco. Hoje tá o cavaco dele ali, né? Usou. Virou muito. Enfeite de jardim. Ele é enfeite, na sala minha tem as cangas. Tem as cangas. Tá, uma é luminária, outra é cabide. Virou... Ah, é? Eu vou filmar depois essas Vamos coisas. Vamos lá, vai ser bonito. Eu ainda tenho. Aquelas cangas lá mais velhas. Daí eu tenho umas cangas lá que ainda é de trabalho. Que dá pra usar ainda. Dá. Os boi de carro, para nós que agora tá difícil, mas a gente mantém bastante boi, eu amansava boi, então tinha boi direto, eu pegava dos outros para amansar. Era, a gente pegava o boi a troco do serviço, que o boi não tinha valor para amansar, entendeu? Se, por exemplo, o Chico vai dar para mim 2 boi para amansar, eu falava, eu fico ele 2 anos para você. Ficava ocupando o boi até ele, daqui 2 anos eu entrego, você era o que ganhava só. Era assim que funcionava? É, mas aí você usava ele enquanto estava amansando o outro? Estava amansando. Que legal, hein? Não tinha esse negócio de valor, né? Ô Roberto, falar nisso, né? A gente está sempre falando de como que era e como que é hoje, né? É. Tá muito diferente, né? Deus do livro. Hoje tá todo mundo, você vê, quem que vai roçar um pau já vai no maquininho, né? E fazer buraco já tem um motorzinho próprio com as blocas, você fura o que você quiser, não é na cavadeira mais. Pra fincar o morão. Fica o morão. Você amassar boi, ninguém vai amassar mais porque o trator chega e faz tudo. Tá muito, eu brinco com a turma, a gente ficou sem vergonha, né? Acostumou no face. E o que você acha disso, né? Porque o corpo, nessas, o corpo descansa mais. Mas quando o corpo descansa, às vezes também ele fica mais doente, né? Fica. Porque a gente não usa ele. Acaba a atividade, né, Francisco? O corpo é máquina. Eu brinco com a turma, o corpo é uma máquina que uma máquina parada, ela dá problema. Eu acho que o corpo é máquina. E depois... Tem muita gente fazendo caminhada, academia, e pra quê? Hoje se trabalhasse que nem aqui na roça, no pau mesmo. De primeira a turma ia no médico, o médico falava assim, você tem que parar pra descansar. E hoje o médico manda trabalhar, correr. Entendeu? Então daí mudou. E trabalhar a saúde, bom. Pensa assim, se você trabalha bastante e soa, o seu corpo tá... Tá tirando as impurezas, o organismo tá trabalhando certo. Agora, se você suar por calor, só porque você tá assim, muito parado, você não, a canseira para você dormir, para quem trabalha num serviço pesado, você deita pra, tá quebrado, mas você levanta bom todo dia. Agora, você tá dormindo,
vai deitar, não consegue dormir porque tem insônia, não fez nada no dia. E o corpo é outro. É outro. É outro. Eu conheci pessoas aqui na Roça Francisco com 70, 80 anos trabalhando com nós, porque não parou de fazer, você entendeu? Não parou de fazer atividade. Nós subia morro, fazia, o cara trabalhava o dia inteiro com a gente. Eu aí tinha que meter o pau, senão eles deixavam a gente pra trás, nem empreitado ainda. Os velhos, né? Os velhos. Com cigarrão na boca e papo furado e vai embora, cara. Tá bom. Entendeu? Amanhecia quando nós nessas festas, nós tocando em pôs de folio, os mais velhos, amanhecia também. Pessoa animada mesmo, entendeu? É porque ele não parou com a atividade da vida. Uhum. Até tem uns velhos aí que nem... Ainda que você vê que... Ainda tem, né? Tem, ele é insistente, né? Não tem tanta necessidade. Mas também, por não parar, parece que é outra saúde. Uhum. Né? Ah, ô Roberto, como que você imagina a sua vida daqui pra frente? Olha, rapaz, acho que vai, o que eu fiz tá feito, mas do jeito que era, não tem jeito de voltar pra trás mais. É, vai mas... ter que acompanhar o mundo de novo, porque tem que começar a viver de novo, porque do jeito que a gente viveu, não tem como, né, presidente? Vamos. Falei pra você que cantar uma música que fala alguma coisa da vida. Eu tenho um que eu queria cantar, ela, Francisco. Acabei fazendo ela bem recente, que a gente participou de um festival do 300 anos da Padroeira. Pode ser? Então, o título da música, eu vou tentar ver se dá lembra, mas o título dela é A Santa dos 300 anos. No rio Paraíba ainda era em Guará. Vinda de longe a comitiva do conde que hospedava por lá. Pra João Alves, Felipe, Domingo Garcia. A ordem foi dada, não volte sem nada da pescaria. A imagem da santa dali pra capela onde o milagre da vela acende a esperança. Porta da igreja de Nossa Senhora, lá na pedra dura, marca da ferradura, o burro ajoelha na espora. Hoje esta cidade é aparecida
Aparecida, homenagem à Santa do Rio Paraíba. Cuida das famílias, cuida da nossa vida. Protegei o Brasil com manto cor de anil, ó mãezinha querida. É isso aí. Oh,
da vida e de todas as bênçãos. Que nós abençoar esse nosso. E a presença do Divino Espírito Santo nessa residência, nessa comunidade e em nossas vidas. Para que sempre sejamos iluminados pela luz que vem do céu, do vosso Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vai enquanto levanta o mastro, nós podemos cantar, né? Isso. A nós respeito, Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Pode entrar com ele. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pode colocar aí. Senhora nossa, Senhora minha, me dá esperança, clemência e luz. Senhora Aparecida, rogai por nós. São Benedito, rogai por nós. Divino Espírito Santo, rogai por piedade de nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Feito então as bênçãos, agora vamos continuar a missa, né, Roberto? Sim. Vamos. Então vamos passar para o outro lado agora para dar sequência à missa, né?
Então, de coração, eu queria dizer a todos vocês que vieram, família inteira, aí, pessoal de todos os bairros, cidades, hoje a gente está agradecendo o Divino, então não é uma promessa, é um agradecimento que eu precisei, o Divino, o que eu pedi, o Divino não deu, ele deu muito mais do que eu precisava, entendeu? Então, isso aí é o motivo de estar reunindo hoje a bênção aí da Capelinha do Divino, entendeu? E a gente é devoto, todos vocês são, estão com a gente. Muito obrigado a presença de todos, da onde vocês vieram. Que o Espírito Santo derrame por vocês, em cada família, lar, saúde, tudo que vocês precisarem. Eu garanto que, se não conseguir com o Espírito Santo, vocês não conseguem também com ninguém. Então, ele, em três vezes, ele falou para mim, a gente estava reunido uma das vezes em oração no Poço Divino. E ele acabou falando, na hora que eu estava assim, mais precisando, ele falou que em você muitos ainda vão ver o que eu sou capaz de fazer. Foi uma das vezes que o Divino falou para mim. E em sonho também, eu acredito que muitas passagens de Bíblia têm sonhos, em sonhos ele também falou, sempre ele falava, coragem. E hoje eu agradeço ao Divino, porque se não fosse a coragem que ele sempre falou, a gente também não estaria reunido, agradecendo. Então é isso que eu passo a todos vocês, que Divino sempre fala coragem. A gente inicia uma nova etapa de hoje em diante e em todas as vezes ele nunca abandonou a gente. E não é por isso que ninguém vai ficar sem as bênçãos do Espírito Santo, de Nossa Senhora, São Benedito. Mas muito obrigado do coração, de onde vocês vieram, leve a luz do Espírito Santo a vocês. Tá bem? Muito obrigado a todos. Encerrando aqui a bênção do Senhor, a gente vai estar com um atuado do... A gente não terminou, não demanchou o presépio, que a gente queria esperar esse momento, que era de Nossa Senhora Escandeio, anteontem. Então a gente vai fazer um atuado de Santo Reis ali no presépio, e a gente vai estar encerrando com a folia do Divino dentro da capela. Tá bom. Tá bem? Amém.
Oh, shit.
Tem muita sogra encrenqueira, tem viola e embrulhão. O transeiro inocente eu arranjo advogado. E na sogra encrenqueira eu vou de laço dobrado. Com viola e embrulhão, meu verso estou quebrado. Paulista ninguém protesta, é um brasileiro que brilha. Quero ver cabra de peito pra fazer outra Brasília. Mandando no bazar do Baldomiro, é Brasília soberano. O repique da viola balanceia o chão goiano. Vou fazer a retirada, despedindo os paulistanos. Adeus, eu já vou me embora, que Goiás está me chamando. Eita! Sem namorar, o pai dela não queria. Ela casou sem me amar, mas nós dois se conhecia. E depois de nós casados, o amor sincero viria. Nós dois voltemos pra roça, com muita esperança e fé, pra morar com o meu pai, na casinha de sapé. O fruto do nosso amor, os filhos foram nascendo. Nós dois juntos trabalhando e todos fiam crescendo. Todo o que nós colhia, a metade é do patrão. Nós trabalhava a meia, mas vivia muito bem. O
franguinho que vendia e era pra pagar armazém. Deu um ano de mau tempo, a nossa roça falhou. Tudo que plantou não deu, o dinheiro acabou. Eu preciso de serviço pra algum dinheiro ganhar. Pois é triste a gente ver de fio a fio chorar. Na cidade o caipira, ele não se sente bem. O serviço na cidade me disseram que não tem. Com promessa e devoção, Deus do céu me ajudou. Na roça arranjei emprego e a vida continuou. Os filhos todos casaram, os netos foram chegando. Dos netos veio o bisneto, a família aumentando. Nós dois ficamos velhinho, é a vontade do pai. Agora só peço a Deus pra viver um pouquinho a mais. Agora só peço a Deus pra viver um pouquinho a mais. E pra todos meus amigos, peço a Deus amor e paz. Seu Jorge, quem é essa música? Hã? De quem é essa música? Meu? É meu. Muito boa ela. Ah, eu quero agradecer tudo que está aqui e por eu estar aqui também, porque a gente não sabe o dia de amanhã. E quero pedir a luz do Divino Espírito Santo para todos nós. Que Deus ilumine tudo nós. Porque agora, todo tempo a gente precisa de iluminação, mas tem tempo que a gente precisa mais. Tem algum tempo que a gente não pensa muito, mas tem tempo que a gente pensa vai chegando, que vai pensando que sem Deus não nada é, né? Então, Deus que acompanhe nós tudo e dê a saúde e alegria e paz. Tudo que, e a paz que tudo nós precisa, e também a paz por aqueles que não estão aqui, para aqueles que não acreditam muito, para aqueles tudo. Deus sabe muito bem o que faz. Deus, obrigado, Deus.